12 de outubro de 2001, dia das crianças. Lutando, remando contra a maré. Mas tá lá, tá firme. Vocês ganharam o presente? Ele falou, eu ganhei, foi tapa na cara hoje. Eu falei, por que você tomou tapa na cara? Ah, minha mãe deu um tapa na minha cara. Foi isso que eu ganhei, não veio presente não. Falou assim, ó, bem convicto mesmo. Eu falei assim, por que você tomou um tapa na cara? Porque eu xinguei ela. Mas por que você xingou? Lógico, todo mundo ganhou o presente, eu não ganhei, por quê? Eu fiquei pensando, né, mano? Como uma coisa gira a outra. Isso gira um ódio. Um moleque com 10 anos tomar um tapa na cara no dia das crianças. Pensando quantas mortes, quantas tragédias em família o governo já não causou. Com a incompetência, com a falta de humanidade, quantas pessoas não morreram de frustração, de desgosto, longe do pai, longe da mãe, dentro de cadeia, por culpa da incompetência desses aí. Tenta chamar os gringos aqui pra dentro, enquanto os próprios brasileiros estão aí, ó, jogada no mundão, do jeito que o mundão vier. Sem nenhum plano traçado, sem trajetória nenhuma, vivendo a vida, só. E o moleque era mó revolta, vai vendo, moleque revolta. Ele tava friozão, jogando bola lá, pão, como se nada tivesse acontecido. Ali marcou pra ele. Talvez ele tenha se transformado numa outra pessoa aquele dia. Dia das crianças. Esquecer dos problemas. Fugi de casa. Meu pai chegava bêbado e me batia muito. Eu queria sair dessa vida. Meu sonho era estudar, ter uma casa, uma família. Se fosse mágico, não existia drama, nem fome e nem polícia.